Estamos no final desta nossa emissão. Vamos lembrar-lhe a programação para esta sexta-feira, aqui também na TV2. Nós vamos voltar às 15h30 com o Espaço Televendas. Uma hora mais tarde poderá ficar com a patinagem artística. E o Open da Austrália vai começar às 17h05. 17h45, informação sobre o estado do tempo e logo a seguir informação para os mais pequenos. Rua Sésamo, 18h15, Undolitá. E quando forem 19h15, poderá acompanhar Artes e Letras, amanhã, sobre Rossellini. Logo a seguir, mais um episódio da série Irmãs, cerca das 20h15, 21h10, informação sobre o estado do tempo. Máquinas, às 21h15 e às 21h40, o desporto em remate. As histórias que fazem notícia em TV2 Jornal, às 22h. Logo a seguir, acontece com Carlos Pinto Coelho e às 22h50, atual reportagem. 23h45, a informação sobre o estado do tempo, a última do dia, e Cineclube no ar a partir das 23h50 exibe o filme intitulado A Mulher do Padeiro. Assim ficará completa a programação que escolhemos para esta sexta-feira aqui na TV2. Por hoje, a continuação de uma boa noite. Até amanhã, se os quiserem.